A Defensoria Pública de Mato Grosso começa a desenvolver a ferramenta Meu Ônibus. O novo sistema promete ser um grande aliado das mulheres, né, Nayara? Pois é, Lúcio. Isso porque é uma oportunidade que as mulheres vão ter de denunciar casos de assédio no transporte público. E a denúncia é feita em tempo real. Mas vamos entender melhor na reportagem. Transporte público e as mulheres. Aqui dentro, elas parecem presas fáceis para os assediadores. Duvida? Então preste atenção no depoimento da Aline. Ela já sofreu assédio no ônibus. Eu estava dentro do ônibus indo para a Vaja Grande, o rapaz começou a esfregar o c*** dele na minha c*** e aí eu empurrei ele e a gente colocou ele para fora dentro do ônibus, mas faz tempo já. E não foi difícil encontrar outra vítima de assédio? Conta pra gente como foi com você, Luziana. Tinha um senhor que ele estava me incomodando, eu pedi para ele não me incomodar. E eu falei para ele, o senhor está me incomodando, o senhor pode parar. Na verdade, ele ficava tentando roçar em mim, né? Assim, a perna, o braço, eu não gostei, pedi e ele parou. Os casos de assédio sexual no coletivo são tão comuns que a Defensoria Pública de Mato Grosso realizou nesta semana uma pesquisa entre as usuárias do transporte coletivo em Cuiabá. Foram entrevistadas 30 mulheres no bairro CPA1, na Avenida Prainha e nas praças Maria Taquara, Alencastro e República. E 98% afirmaram já terem sofrido assédio nos ônibus da capital. Essa pesquisa mostrou a necessidade premente de que seja aplicado logo, tão logo. Então, as tratativas estão acontecendo e eu desejo que, também estou esperançosa, que o mais rápido possível possamos ter à disposição esse meio tão importante que trará segurança para as mulheres. O resultado da pesquisa fez surgir uma ideia à defensora pública. A Rosana Leite quer abrir um canal exclusivo de denúncia para as mulheres no aplicativo, que já existe. Seria o Meu Ônibus MTU, da Associação Mato Grossense dos Transportes Urbanos. Por enquanto ainda, o aplicativo MTU não tem disponível este canal aberto de denúncia, caso exista algum tipo de assédio sexual no transporte coletivo. Mas se entrar em vigor, pode trazer efetividade e até mesmo coibir os casos. Para se ter uma ideia, se a mulher utilizar o canal para fazer denúncia, o ônibus pode ser parado imediatamente por uma viatura da polícia que estiver mais próxima. Iremos criar meios de que ela tire fotos naquele momento. Pode ser usada também a câmera que foi dos ônibus, que estará à disposição não em tempo real, mas poderá ser usada posteriormente como meio de prova. Então, tudo isso fará com que a mulher se sinta muito mais livre para caminhar, que pelo que foi sentido, essa nossa liberdade está tolhida há muito tempo e vem acontecendo de forma grave esses assédios, essas importunações. E o agressor, ele só consegue parar, principalmente o agressor de violência sexual, ele só consegue parar quando ele encontra uma barreira. E as mulheres reafirmam, mesmo que não sofressem abusos dentro do ônibus, elas denunciariam quando flagrassem outra mulher na condição de vítima. Se eu ver, eu falo. Se eu ver, eu dou um toque nela de disfarce, né? E tipo, tomar atitude, né? Aí a gente, ela se defende, outras não, né? Fica com medo, né? A senhora vê. Denuncia ou fica quieta? Não, denuncio. Mas espera aí, será que apenas mulheres é que percebem os assédios no transporte? O senhor já viu acontecer? Não. Aqui é tranquilo aqui. E será que ele faria o compromisso de denunciar caso presenciasse o assédio? Ah, eu chamaria a polícia, né? Chamaria a polícia? Chamar a polícia. Ajudaria as passageiras? Ajudaria, sim. Tem que ajudar, né? Enquanto este canal de denúncia ainda é apenas uma possibilidade, a Defensoria Pública trabalha com todos os agentes envolvidos para, de fato, conseguir implantar o sistema. As tratativas estão acontecendo e eu desejo que, também estou esperançosa, que o mais rápido possível possamos ter à disposição esse meio tão importante que trará segurança para as mulheres.